Tá dando continuidade, olha só, a gente viu o controle relacionado ao game, o game control, o edge trigger, que é a parte da posição de sensores em relação aos bastõezinhos, né? E agora vamos no game GUI. O que é o game GUI? É relacionado à interface gráfica, se é isso que você estiver imaginando, ok? Ele vai carregando aqui no develop, né, no editor. Deixa eu pegar aqui, jumper, clicar aqui duas vezes. Mundo develop, tá abrindo. Prontinho, vamos lá. Ó, bibliotecas usuais, ok? Classe pública GameGUI, mono comportamental, porque está mono behavior é comportamento. Estou declarando duas variáveis aqui, o que seria estáticas, né? Estáticas, né? Eu estou dizendo que os objetos relacionados serão estáticos, não serão animados, tá ok? Estou passando o parâmetro na cópia da variável SP, veja que o que veja que em lógica de programação é sempre da direita para a esquerda e não da esquerda para a direita, a partir do fim da instrução, cópia de SP para GameGUI e de score, porque tem a pontuação para uma variável estática do tipo inteira, ok? Perfeito? Estou inicializando best score, né? Estou inicializando o score com zero, né? Passando aqui para a variável best score. Se eu colocar aqui 10, por exemplo, é legal, você fica à vontade de fazer essas alterações, porque a melhor forma de você sentir mesmo o programa é alterando, compilando e executando, ok? Essa é a melhor forma. Veio aqui, ó, rodou, runtime, né? Observe que aqui o score aumentando, ele começa com zero. Olha só, colisão. Vamos voltar lá. Isso aqui seria o melhor placar, né? Awake, você já sabe que é para poder justamente estar startando. Estou passando this, ou seja, este objeto, tá ok? GameGUI, eu vou mostrar onde que ele está no level, tá? Este objeto está sendo atribuído ao quê? A variável SP, o score 0, tá ok? Deixa eu colocar aqui, por exemplo, 10 e rodar. Você já vai ver que já começou com 10, já só, é isso que eu quero mostrar para vocês. Então, aqui é o score inicial. Então, diz, correto aqui é 0 mesmo. Só mostrando para vocês, alterando e mostrando. Aí ele pega aqui como inteiro, dois argumentos, um como zero, best score plataformas, ou seja, o melhor score de plataforma, ele está pegando o valor inicial 0, get int, play preference e atribuindo a best score. Okay? Está só inicializando as variáveis justamente para você começar a jogar. Space, ó, GUI layout, ponto space, entre parênteses 3, aqui é relacionado justamente ao layout, espaçamento, né? Aí label, score, aqui você pode mudar à vontade, que é cadeia de caractere, você sabe o que é, porque você tem aqui nada mais nada menos que aspas. Aspas é cadeia de caractere. Inclusive é contabilizado o espaço. Eu vou colocar aqui, ó, placar. Score significa isso mesmo, placar. High score, ou seja, ele vai gravar o. Digamos que você fez uma pontuação 100 na primeira vez que você jogou, e na segunda você faz 90. Ele vai mostrar qual foi o maior placar. Tá? Então eu vou colocar aqui. Na verdade, colocar melhor placar, melhor pontuação, fica mais coloquial. Você tem que tomar cuidado porque o inglês é aquela coisa, se você traduz ao pé da letra fica sem sentido algum. Achar concordância leva um tempinho mesmo. Ó, melhor pontuação, vou colocar sem acentuação, tá? E aí ele vai concatenar com o resultado. Concatenar, veja bem, não é somar. Concatenar é junção, né? De tipagem de valores. Então, qual que é a diferença? Sinalzinho demais aqui, se eu tivesse duas variáveis do tipo inteiro, por exemplo, sei lá, eu tenho aqui uma variável que vale 10 e outra que vale 20. A variável, o conteúdo delas, 10 com 20 daria 30. Só que com sinal demais, aqui você não está somando, principalmente você está concatenando. Por que tá? Porque uma variável é string, ou seja, cadeia de caracteres, texto puro, literal, incluindo com
o espaçamento, e outra sim, outra é numérico, é do tipo inteiro. Então estou concatenando, então no caso vai sair em tela placar, e aí vai vir o valor, que no caso é do tipo inteiro, que é o valor de score, valor de resultado. Olha só, ó, antes de a gente rodar, olha só, então estou aqui mudando, né, aqui é a cadeia de caracteres e eu estou somando com a pontuação, um sinalzinho de mais, aqui é string, né, cadeia de caracteres, aqui também best score, né, ou seja, melhor pontuação e placar, é, do tipo label, grid layout, ó, do tipo label, então, rótulo, ok, e aí ele faz a comparação aqui, se por acaso o controle de game do estado foi igual ao fim de jogo, game over, olha só que legal, ele vai criar aqui um layoutzinho em tela, tá, begin area, e aí ele está criando um retângulo com as margens 0, 0, 0, screen, é, weight screen, ou seja, largura, e weight right, ou seja, altura, ok, então, e aí qual seria a altura e largura, calma aí que a gente vai mostrar, a partir do fim da instrução eu quero que desenhe um retângulo na tela, com base, nada mais nada menos do que na largura e na altura, e sendo as margens 0.0, ok, e aqui olha só, é, grid layout, begin horizontal, flex space, begin vertical e flex space, ok? Estou aqui desenhando, realmente fazendo um draw, né? Um desenho na tela relacionado ao layout para o fim de jogo. É o grid layout label, game over, né? Que é o famoso vulgo fim de jogo. Fim de jogo, ok? E aí ele chega aqui, ó, com a coloração aqui, tudo eu estou desenhando, né, mais ou menos com a interface gráfica, ok? Em tela, aí eu chego aqui, ó, por exemplo, color.red, ou seja, vermelho, né, passando por valor da variável gridColor, ok? É, novo score, novo placar, que é o novo high score, seria o novo placar, ok? Então aqui você deve estar imaginando, poxa, então você está fazendo um desenho na tela de um menu, exatamente, não só de um menu com relação à pontuação, mas de um menu quando houver fim de jogo e mostrando o placar também. É, e aí ele chega aqui, olha só, novo placar, né, do tipo label, rotina, atributo branco, né, a variável color, tá? E vale lembrar uma coisa, tá? Olha só, se a pontuação, eu vou até fazer um review, tá? Para não haver dúvida e tudo direitinho. Aqui, ó, void on GUI significa que eu vou estar executando uma rotina para montar uma interface na tela, um layout de interface mesmo, tá, ok? É isso que está ocorrendo, beleza? Aqui é o wake, você já sabe, eu inicializei as variáveis com relação ao objeto, ou seja, é, o que eu vou estar trabalhando em level, a pontuação zero, ok? É, best score plataformas, ou seja, o melhor placar, né? Ó, tô pegando aqui o get int, ou seja, o valor inteiro, a partir de passando aqui o parâmetro zero e atribuindo a best score, porque eu estou inicializando as variáveis para começar a jogar. Ó, best score plataformas, ou seja, melhor placar do jogo. Aqui é string, então eu posso alterar melhor placar do jogo. Por que eu sei que é assim? Para usar as aspas, tá? E aí, enfim, aqui eu inicializei o placar mesmo para poder estar começando a jogar, né, com zero. E aí aqui eu vou fazer um desenho de tela de menu, né? Vou fazer um desenho de menu na tela. Essa é a verdade. Void on GUI. Aí eu tô aqui, olha só, com space, espaçamento, né? A partir da margem, GUI layout, label, placar, né? Aí eu tô concatenando. Concatenar não é somar. Então, por exemplo, concatenar é juntar. Então, por exemplo, eu vou juntar esse texto aqui, placar, com espaço, incluindo espaço aqui antes e depois, com o score, com o placar que vai vir nessa variável aqui, que no caso, sei lá, pode ser 10, 20, 30, dependendo de quanto você fizer de pontuação. E aqui ele tem nada mais a menos do que, ó, o GUI Layout Label, ele vai dar o display, né, na tela também, da concatenação desse texto, que é o melhor pontuação, mais o score, o melhor placar gravado, durante o jogo. Não muda os nomes de variáveis, porque se você mudar aqui no programa, vai ter que mudar também nos programas, na invocação dos programas fora que fazem chamadas a esse daqui, tá, ok? Aí ele faz uma validação, poxa vida, se o game stage, ou seja, o estado do jogo de controle, foi igual ao game over, ou seja, se for o fim de jogo, eu quero que desenhe uma área retangular na tela, aí ele começa aqui com GUI layout, que é a palavra reservada, begin area, e ele diz que vai ser um retângulo, por causa dessa rotina aqui, ó, no rect, que é a palavra reservada e é tipo retângulo. Estou passando dois argumentos que é a partir da margem zero, vertical, com a margem zero horizontal, e, ou seja, no meio da tela eu quero que desenhe aqui com base na horizontal e na vertical, ok? Desenhar o quê? Begin horizontal, flex space, begin vertical e flex space, ok? Quero que faça um desenho do retângulo aí no meio da tela. E eu quero um texto da seguinte forma: label sempre texto, rótulo, ok?
entre aspas, fim de jogo, o layout. Aí ele vai fazer uma comparativa aqui. Ele vai fazer se o score é maior do que o melhor best score, ou seja, se o score atual é melhor. Se for, ele tem que atualizar, né? Aí ele vai chegar aqui, né? Imagina que você quebrou seu recorde, vai, você fez 100 pontos, aí você jogou novamente, fez 110. Então ele tem que atualizar. Ele vai pegar o color, .red, que é a coloração vermelha, atribuir a color GUI, e novo placar, né? Ó, GUI layout.label vai sair em vermelho, novo placar. E aí ele atribui aqui color.white a color, ou seja, nova coloração para que volte como era antes e atualize o placar. E aí ele verifica o seguinte: se você apertar o botão try again, aqui como tá, ou seja, tente novamente. Deixa eu até colocar aqui, ó, tente novamente. É string, então não tem problema mudar. Tente novamente. Olha só, application load level, ou seja, ele vai carregar o level novamente para você justamente jogar. Então, rotina aqui load level, ó, load level, perfeito. E aí, olha só, aqui ó, flex space, novamente está desenhando a tela para você começar a jogar. Flex space, vertical flex space, and horizontal e end area, chamando todas as rotinas que havíamos, que estamos vendo com relação ao desenho em tela, ok? E aí ele chega aqui ao public void, check high score, ou seja, né, verificar o placar mais alto, e se o score for atual for melhor que o melhor placar, eu quero que você sete nada mais nada menos do que, olha só, player preference city int, ou seja, você está com o tipo inteiro placar atual, ok? Você está com o tipo inteiro placar atual para a rotina set info, atualizando dessa forma aí, que seria o quê? Melhor placar, né? Melhor placar alcançado. Vou só colocar aqui o melhor placar. Ok? Bem, feito isso, é salvar, save in closet e rodar. É só ver o que tem em português, né? Os outros a gente fez para cá, é melhor pontuação. Por exemplo, uma estranhinha aqui, quando ele clica, inclusive, não digo que é um bugzinho, mas é algo que a gente pode melhorar, pode consertar. Olha só, fim de jogo, você vê aqui no meio da tela, novo placar, ok, teste novamente. Ok, então tá aí, funcional. Próxima aula a gente vai ver sobre o player movement, que é mais nada menos do que a movimentação do teu player, né? Então, velocidade, o salto, a colisão, tudo aquilo que vocês estão vendo, que a gente está manipulando, a gente vai poder estar ajustando aqui na próxima aula.